vocês aqui, tô aguardando vocês aqui na entrada do tubo. Do tubo não, da estação. Tá bom? Obrigado. Valeu vocês. Thank you.
Thank you.
irmão, vai pro carro lá, vira o carro pra mim e já deixa em direção lá, né? Ei, ele vai fazer a volta aqui então? Fazer a volta aí. Ah, tá. Colaborou com as fotos. Ficou bom, né? Colaborou. Mais uma vez, obrigado. Bonito o carro. Não ficou, né? Mas é a Curitiba mesmo? Padrão? Aí, ó. Vamos ver aqui.